passando aqui para dizer que tem vídeo novo no canal. Essa semana estivemos na Fenatran em São Paulo, aonde fomos acompanhar lá os novos modelos de caminhões, carretas e outras novidades tecnológicas aí nesse ramo, né, rodoviário. E também dizer para vocês curtirem aí, comenta, faça sua crítica construtiva aí, sugestão, enfim, são sempre bem-vindas. Também aproveito a oportunidade para estar fazendo essa homenagem a todos os caminhoneiros do nosso Brasil e aqueles também que são apaixonados por caminhões, carretas, né? E, enfim, espero que vocês curtem também esse vídeo como os anteriores. Beleza, pessoal? É isso aí. Valeu, tamo junto. Eu sou feio, mas tô na moda. No meu tanque eu acredito. Tô comendo que nem soda. O sucesso me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda. No meu tanque eu acredito. Tô comendo que nem soda. O sucesso me deixou bonito. Tem mulher de olho em mim, acha que eu tenho dinheiro, mas não sou tão rico assim, é que eu trabalho o ano inteiro. Enquanto você viaja, se divertindo e gastando, eu viajo pra ganhar e me divirto trabalhando. Boa tarde, pessoal, tudo bem com vocês? Acabei de chegar aqui na Fernatran, no evento aqui na São Paulo Expo. Eu vou me identificar ali agora, apresentar credencial e vou entrar lá pro salão. Então, acompanha aí, se inscreva no canal para você não perder nada. Valeu, tamo junto. Vou estar imprimindo a minha credencial pro evento. Só apertar aqui, ó, e vai imprimir. Bem bacana. Ali ao fundo tem um mapa ali do evento. Bem documentado aqui, ó. Para vocês aí, ó, um pouco do evento aí, espero que vocês gostem, beleza? Valeu, bora, pessoal. Na entrada aqui do evento, ó, pessoal, muito top, viu? Lá ao fundo tem uns caminhões, pessoal chegando aqui, ó, bem bacana, top demais. Catraca ali, vou entrar na fila para poder ter acesso ao evento lá. Acompanha aí. Boa tarde. Próximo. E aí, pessoal, aqui tem logo na entrada aqui um café, né? Eu não poderia deixar de faltar. Fazer um lanche aí daqui a pouco. Olha o tamanho do salão. Ali, Volkswagen, DAF, várias marcas, Evolvo, bem bacana mesmo. Aqui tem os guichês de informações, catálogo oficial do evento que daqui a pouco eu vou pegar. E é isso aí, tem muita coisa boa para mostrar para vocês. Bem-vindos! Vocês sabiam que nós estávamos conectados a vocês muito antes do mundo ser conectado? Pois é, há mais de 35 anos. Criamos o Voar, que faz parte do Centro de Conectividade de Voo. E hoje, parte desse time está aqui na Fenatran, trabalhando em tempo real para atender os motoristas de toda a América Latina. Onde quer que vocês estejam, nós estamos prontos para atendê-los. 24 horas por dia, 7 dias. Simuladores, faz aqui, ó. Simulador. Bem bacana. Olha só, aqui, ó, bacana, top demais.
Só caminhão top, hein? Vamos pra casa. A bateria do celular tá descarregando também. Mas é isso aí. Acompanha aí que vai ficar top. Valeu. Acompanha aí no canal aí o próximo vídeo. Curte, comenta lá. Muitas novidades estão vindo por aí. Valeu, tamo junto. Solitário que carrega o seu rosário no painel do caminhão. Sou um honesto brasileiro, o melhor caminhoneiro que cruza este sertão. Eu nasci pra ser viajante, eu sou cobra no volante, com muitas léguas de chão. Meu trucadão barra pesada, dinossauro rei da estrada, nunca perde a direção. Sou qual buzina de um comboio que madruga todo dia. Minha vida é vida. Thank you.
representa quase nada, distância pro caminhão. Sou estradeiro de verdade, passo e deixo uma saudade, sempre chora o coração. Eu piso fundo, sigo avante, solto as rédeas no possante, ela na imaginação. Coração de saudade carregado, muito, muito mais pesado que a carga do trucão. Todo dia minha vida é viajar. Oh, o amor que alguém espera, suportador da alegria quando é hora de chegar. Assim é que eu trabalho o ano inteiro, enquanto você viaja, se divertindo e gastando. Eu viajo pra ganhar e me divirto trabalhando. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu tanque eu acredito. Tô comendo que nem só dá o sucesso, me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu tanque eu acredito. Tô comendo que nem só dá o sucesso, me deixou bonito. Sucesso não é tudo, mas é 100%. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taque eu acredito. Tô comendo que nem só dá o sucesso, me deixou bonito. Eu sou feio, mas tô na moda, no meu taque eu acredito. Tô comendo que nem só dá o sucesso, me deixou bonito. Você no banco, ele te juro pequeno. O meu juro tá no pasto, tô engordando e crescendo. Tem gente que ri de mim, mas isto não me assusta. O gostoso é que no fim